Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Network Pro. Eu sou o Fernando e hoje eu vou dar continuidade com o quinto vídeo sobre infraestrutura de monitoramento com os Zabbix, PFSense, AWS, Cloudflare, entre outros softwares. Hoje eu vou dar início de fato com o monitoramento dos elementos de rede, com os dispositivos que eu vou monitorar. Basicamente, eu vou criar um Zabbix Proxy no PFSense que eu tenho dentro da minha rede LAN, e esse Zabbix Proxy vai ser o responsável por levar a informação até o Zabbix Server e coletar a informação dos meus dispositivos de rede interno da minha rede LAN. Aqui criando, eu vou criar um Zabbix Proxy com o nome, mesmo nome do firewall que eu tenho dentro da minha rede LAN. Vou fazer usando criptografia PSK. Se você precisa gerar uma chave hexadecimal, eu vou gerar aqui de 32 dígitos. Vou deixar esse site caso vocês queiram gerar e usar criptografia PSK no ambiente de vocês. Basta clicar aqui em Generate Hex e aí o site já te oferece algumas opções aí de chave. Aqui eu vou colocar o PSK Identifier igual no Zabbix Server Proxy Agent com o mesmo PSK. E aqui eu vou usar o Zabbix Proxy no modo ativo. Estou criando essa informação no Zabbix Server e agora eu vou para o PFSense que eu tenho dentro da minha rede LAN para fazer a mesma configuração de instalação do pacote e configuração do Zabbix Proxy. Aqui eu vou usar o Zabbix Proxy 4.4. Esse pacote está disponível no repositório oficial da NetGate e aqui em Services Zabbix Proxy 4.4 eu tenho a configuração do Zabbix Proxy. Veja que o Zabbix Server é o IP da instância que eu tenho na AWS. Aqui é o 18.191.190.236. Esse IP tem variado aí em alguns momentos por conta do restart da instância. Aqui eu copio e colo essa informação na configuração do Zabbix Proxy. É importante que veja que ele vai se conectar no server na porta 10.051. É importante que você libere a porta 10.051 na instância que você vai usar na Amazon, ou mesmo se você estiver usando o Zabbix dentro da sua infraestrutura, você precisa liberar essa porta no firewall. Veja aqui em Bound Rules que eu tenho configurado, vinculado a essa instância, as configurações de Security Group que corresponde aí para você que vai colocar essa infraestrutura dentro do seu ambiente nas regras de firewall de entrada. Então aqui eu tenho uma regra permitindo qualquer protocolo em qualquer porta, então por isso que eu estou conseguindo acessar através do Zabbix Proxy no PFSense o Zabbix Server que está na instância EC2 na AWS, porque eu tenho uma regra permitindo, porque eu tenho um IP fixo, então é um IP confiável, eu fiz uma regra liberando qualquer protocolo em qualquer porta nas instâncias que estiverem vinculadas com esse Security Group. Se você tiver um IP dinâmico, você vai configurar o protocolo TCP na porta 10.051, liberando para Anywhere e vai vincular na sua instância para que você possa conectar o Zabbix Proxy no Zabbix Server com a sua instância na AWS. Então é importante essas configurações de firewall para que o seu ambiente funcione adequadamente e você não tenha o problema de não conseguir se conectar. Então, dando continuidade aqui na configuração do Zabbix Proxy no PFSense, é uma das coisas que eu gosto no PFSense, porque ele oferece o pacote, então eu posso usar o PFSense como firewall, como Zabbix Proxy, aponto os dispositivos de rede para o PFSense e ele fica encarregado de levar a informação para o Zabbix Server e de pegar as configurações que eu aplico no Zabbix Server. Veja que no PSK Identifier eu vou usar o mesmo nome que eu usei e a mesma chave PSK que eu usei na configuração do proxy no Zabbix Server. Aqui eu vou usar alguns parâmetros de Polar, Discover Ping e DB-Syncers para poder monitorar alguns dispositivos, poucos dispositivos. Vou deixar essas configurações na descrição do vídeo caso você queira acompanhar, caso você esteja fazendo igual aí seguindo a série desde o começo. Salvei as configurações, vou checar aqui em Status Services para ver se o Zabbix Proxy está iniciado corretamente. Veja que não tem warning aqui, não está com X, então ele está com status de OK, está iniciado.
Então, a partir de agora, eu já devo ter a comunicação feita corretamente. Veja que a última vez que ele foi visto foi há 2 segundos, então ele já se comunicou com o Zabbix Server. Aqui em Encryption, ele coloca ali PSK, então a criptografia, existe uma preocupação nessa série com segurança, então todos os aspectos de segurança que são possíveis de ser configurados, eu estou procurando abordar. E agora eu vou instalar o Zabbix Agent, que é o pacote que eu vou usar para fazer o monitoramento do PFSense. Eu não tenho nenhum outro dispositivo para monitorar, então vou fazer a configuração do Zabbix Agent para monitorar o próprio PFSense com algumas métricas. Veja que o server agora passa a ser o próprio PFSense, então vamos imaginar que você tenha um outro dispositivo que você esteja monitorando. Você vai apontar esse outro dispositivo para o 9216811, que é o IP do Zabbix Proxy, que é o IP do PFSense. E o PFSense, o Zabbix Proxy, vai fazer a comunicação com o Zabbix Server para fazer a comunicação e levar as informações para que você possa visualizar isso no dashboard. Aqui em Hostname, eu vou colocar o nome do firewall e aqui eu tenho a porta que é a 10.050. É importante que esses parâmetros você pode alterar ao seu gosto, à sua necessidade. Eu vou deixar aqui esses parâmetros. Seguindo aqui para um ambiente menor, que é um ambiente onde eu vou monitorar só o PFSense a nível de demonstração, e veja que em TLS Connect Accept eu vou usar PSK, poderia usar também certificado digital, mas a chave compartilhada já é suficiente para que eu possa mostrar a possibilidade de configuração de criptografia. Veja que eu estou usando o TLS PSK Identify e TLS PSK, igual eu configurei no Zabbix Server, no Zabbix Proxy, agora no Zabbix Agent, salvei a configuração e vejo em services que eu já tenho a configuração dos serviços Zabbix Agent e Proxy funcionando sem maiores problemas. É importante que você mantenha essa configuração para que você consiga usar isso de forma com segurança no seu ambiente usando criptografia, que é a funcionalidade nativa do Zabbix. Então você consegue usar criptografia. Aqui eu vou criar um host, agora que eu fiz a configuração do Zabbix Proxy, do Zabbix Agent no PFSense, agora eu vou criar o host no Zabbix Server e vou passar a monitorar. Aqui no hostname eu vou colocar o mesmo nome que eu coloquei no firewall. Aqui em Visible Name é o nome que você vai enxergar esse host dentro do Zabbix. Aqui eu vou selecionar um grupo, eu vou colocar ele dentro de Templates Network Device. É importante você lembrar dessa informação, porque quando eu for selecionar no Grafana, eu vou selecionar esse grupo e dentro do grupo eu vou ter o host. E aqui eu vou colocar o IP que o dispositivo tem dentro da minha rede. Então, se fosse um outro dispositivo, um access point, por exemplo, que tivesse o final, o IP 192.168.1.10, você ia colocar aqui o 192.1.10. Selecionei ali embaixo o proxy, ele é monitorado via proxy. Aqui no template, eu vou selecionar no grupo de template dentro de Operational System. Aqui eu tenho o template do FreeBSD, o OS FreeBSD, para fazer o um monitoramento de recursos básicos do PFSense. O template do FreeBSD é suficiente. E aqui em Encryption eu também vou informar a PSK com o mesmo nome de identidade, a mesma PSK, e feita as configurações, eu vou adicionar esse host. E uma vez adicionado esse host, depois de alguns minutos eu já estarei apto para começar a coletar as primeiras informações. Ali em Monitoring Latest Data, eu já tenho as primeiras informações sendo coletadas usando Zabbix Proxy e Zabbix Agent no PFSense. Então é uma das funcionalidades que estão agregadas, caso eu queira instalar o pacote no PFSense, que eu gosto bastante. Então tem alguns clientes que só monitoramos o ambiente do cliente, eu uso um PFSense com o pacote do Zabbix Proxy para poder coletar as informações. Veja aqui que em Availability ele já avisou que é o Zabbix Proxy monitorado via Agent e que eu estou usando criptografia PSK. Bem pessoal, a missão de hoje é a configuração do Zabbix Proxy e do Zabbix Agent.
fazer a monitoração inicial das informações do PFSense. No próximo vídeo eu vou falar sobre possibilidade de coleta de informações avançadas no PFSense. Obrigado e até o próximo vídeo.